Em abril de 1993, a polícia russa foi chamada para investigar um assassinato que havia ocorrido na região de Balachica. Próximo ao local do crime, eles avistaram um sombrio barraco no meio do nada. Parecia um daqueles lugares que se vê nos filmes de terror. Eles então resolveram investigar o local macabro. Este simples ato dos policiais marcou o fim de uma sequência alucinante de assassinatos na região. Não se sabe ao certo por quê, mas os policiais, intrigados pelo local tão horripilante, resolveram aguardar e ver quem morava no local. Será que o proprietário do barraco era o assassino que havia vitimado quase 20 pessoas na região? Parecia óbvio demais. Uma casa imunda e mal cuidada abrigava um assassino feroz que há poucos dias havia esfaqueado uma mulher bem próxima do local. Mas algo mais chamou a atenção da polícia. Na verdade, um pedaço de corda, muito pequeno para qualquer tipo de trabalho no campo. Ela estava pendurada do lado de fora do barraco. Poderia ser uma pista, ou não. Na dúvida, eles decidiram ficar e esperar o suposto assassino em seu retorno para casa. De repente, ao longe, eles avistaram uma sombra enorme. Mesmo com pouca luz solar, a polícia pôde constatar que o homem que eles estavam esperando era enorme. O homem, que seria um assassino em série, nem sempre foi o gigante que os policiais viram naquele dia. Quando o pequeno Sergei nasceu, em dezembro de 1962, os seus pais não se contiveram de alegria. Os pais de Sergei viviam em uma área humilde de Saltykovka, que ficava a cerca de 1,5 km de Moscou. Quando chegou à puberdade, Sergei começou a se aproximar mais dos parentes. Apesar de ser um garoto carinhoso, ele era introvertido e muito tímido. Em 1980, perto de completar 18 anos, ele começou a sentir um desejo irresistível de ter intimidades com uma mulher. Infelizmente, o seu tamanho, jeito desengonçado e timidez o impediam de se aproximar das mulheres. Devido a isso, ao invés de conquistar a sua parceira, ele fez diversas tentativas de forçar as mulheres a terem relações sexuais com ele. Geralmente, ele procurava mulheres mais velhas e idosas solitárias, mas quase nenhuma se agradava de Sergei. Infelizmente, Sergei exagerou nas suas investidas e foi denunciado à polícia. Mas isso não o fez parar. Ele chegou a assediar mulheres no meio da rua. Finalmente, ele foi descoberto alguns meses depois e condenado por vandalismo e tentativa de estupro. Ele recebeu uma sentença de 4 anos de prisão. 6 anos depois que ele foi libertado, aquele mesmo desejo irresistível por sexo subiu à sua cabeça. Infelizmente, durante esses anos na prisão, Sergei desenvolveu um ódio mortal por prostitutas e homossexuais. Na verdade, Sergei Ryakovsky estava em busca de alguém para amar, mas o seu desejo pela conexão física estava se transformando em algo sombrio e assustador. Ele então cometeu seu primeiro assassinato em 1988, matando um homossexual em Bitsa, nos arredores de Moscou. Foi exatamente neste momento, quando ele acabou com a vida de outra pessoa, que finalmente encontrou o alívio de seus impulsos e desejos. As comportas na mente de Sergei estavam abertas. Mais tarde, no mesmo ano, ele matou mais 3 homossexuais no Parque Izmailovsky, que na época era o ponte dos homossexuais de Moscou. Isso estava se tornando uma espécie de missão para Sergei. Ele achava que era o seu dever limpar a sociedade matando homossexuais e prostitutas. Na verdade, é assim que a história de muitos serial killers começam, como se os seus crimes fossem uma maneira deles se sentirem injustificados. Alguns dias depois, Sergei matou mais 5 homens e 2 adolescentes. Estranhamente, embora ele sentisse que a sua missão era livrar o mundo dessas pessoas chamadas impuras, a maioria das vítimas de Sergei eram mulheres idosas, as mesmas pessoas com as quais ele havia tentado ter relações sexuais na juventude. Para essas pobres almas, Sergei Ryakovsky reservou o mais brutal dos métodos de matança. Suas principais artimanhas para matar era o esfaqueamento ou o estrangulamento. Tanto com uma corda como a que a polícia encontraria mais tarde no seu barraco, quanto com suas próprias mãos.
Com 1,10 m de altura e pesando 130 quilos, Sergei Ryakovsky era um verdadeiro ogro em forma de homem. Graças ao seu tamanho desmedido e altura imoral, o seu sadismo não tinha limites. Qualquer pessoa era uma presa fácil para ele. Suas primeiras tentativas de discriminar e matar apenas homossexuais deram lugar a um desejo de matar qualquer um que por acaso passasse pelo seu caminho. Qualquer coisa era motivo para ele matar, até mesmo um bom dia. Em janeiro de 1993, Ryakovsky assassinou um homem de 78 anos, cortando seu pescoço e observando sufocar com seu próprio sangue até dar os seus últimos suspiros de vida. No dia seguinte, ele retornou à casa do idoso e decepou as suas pernas. A sua próxima vítima foi uma mulher de 65 anos, que teve o seu estômago explodido com fogos de artifício depois que ela morreu. Sergei confessou durante o interrogatório que gostava de ver as vísceras de suas vítimas para fora. Isso o excitava. Algumas vezes, ele até se masturbava em cima dos cadáveres. Mas o pior ainda estava por vir. Geralmente, Sergei mutilava as regiões genitais de suas vítimas. Isso era praticamente regra quando ele matava homossexuais. E para tornar as coisas ainda mais horríveis, ele também abusava sexualmente dos cadáveres de suas vítimas. Certo dia, quando ele voltava para o seu barraco, em 13 de abril de 1993, a polícia o estava esperando. Mesmo com a sua considerável força e temperamento violento, Sergei Ryakovsky não resistiu e confessou que quando viu as armas dos policiais, ficou congelado de tanto medo. Os policiais o abordaram, primeiramente, para investigar quem morava naquele barraco suspeito, mas a forma evasiva com que falava e demonstrando muito nervosismo foi crucial para sua prisão e posterior confissão. As histórias sobre os atos terríveis de Sergei logo chegaram à imprensa russa. O seu tamanho lhe rendeu inúmeros apelidos. O mais famoso dele era Hipopótamo. Ele foi acusado, julgado e condenado à morte. Ryakovsky cooperou completamente com todos os oficiais e investigadores. Ele lhes contou tudo sobre os crimes, as vítimas, seus métodos e, mais do que tudo, por que os matou. De acordo com Sergei, a maioria de seus assassinatos não foram planejados, simplesmente foram obra do acaso, quando ele sentia um repentino e assassino impulso. Matava quem estivesse na sua frente. Sergei foi examinado por psiquiatras do Instituto Sebsky de Moscou, que queria saber por que ele fez o que fez. Em geral, as tendências necrófilas são causadas por um mau funcionamento do sistema nervoso central. No entanto, independentemente disso, ele foi avaliado como sensato e competente para o julgamento. Portanto, ele foi declarado totalmente responsável por suas ações. Saber que ele era completamente são foi aparentemente um duro golpe para Sergei. Depois disso, o seu comportamento pacífico e de apoio às investigações mudou drasticamente. A sua obediência se transformou em obstrução e ele parou de cooperar completamente. Ele chegou ao ponto de revogar todas as suas confissões anteriores, desmentindo tudo o que havia dito e confessado. Mas isso não mudou nada e Sergei Ryakovsky estava encaminhando para a pena de morte por um pelotão de fuzilamento. E no seu último julgamento ele declarou: "Eu voltarei." Alguns anos depois, a Rússia impôs a proibição de todas as execuções e a sentença do hipopótamo foi comutada para a prisão perpétua. Mas, em 2005, ele morreu na cadeia devido a uma tuberculose não tratada.